importante quanto persistir na direção daquilo que nós acreditamos em torno das nossas ideias é saber a hora de parar. E essas startups conseguiram resolver problemas gigantes criando modelos de negócio que fazem com que essas startups possam ser, quem sabe, num intervalo de tempo muito curto, globais. Nos Estados Unidos, você sabe que você compra remédio, do lado tem serrote, do lado tem tênis. As farmácias americanas, por acaso, vendem remédios. Você entra numa CVS ou entra na Walgreens, é lá no fundo que está a seção farmácia. 30 of the world's leading scientists released the results of a massive 3-year study into global agriculture and declared that meat production is destroying our planet and jeopardizing global health.